Salve, salve, torcida Alviverde. Estamos aí para mais um vídeo do canal Maior Campeão do Brasil. E desde já quero agradecer aí, a gente bateu a meta de 200 inscritos. Para o canal pequeno que está começando aí, cada inscrição é importante, né? Se você puder contribuir, já se inscreve no canal. Cada inscrito, cada comentário deixa a gente muito feliz, né? Que é um começo de um trabalho, começou aí nesse ano. E vamos falar agora um pouquinho aí do clássico que teve, né? Essa semana. Corinthians e Palmeiras, lá em Itaquera, o campo alagado, extremamente um jogo pesado, difícil, a torcida dos Gambá, o estádio lotado, né? Pontos positivos, como sempre, continuamos invicto. O Palmeiras tem uma mentalidade que é de dar inveja. O jogo começou, uma pressão de excesso de vontade muito grande do Corinthians. Eu pensei, cara, tá 7 minutos mais ou menos, não aguentar até os 15, o time deles, por ser mais velho, Renato Augusto, Fagner, eles vão cansar e a gente vai tomar a rédea do jogo. Por azar, um bate-rebate ali naquela área, gol do Corinthians, né? O que aconteceu? Logo após isso, realmente começamos a controlar o jogo, dominar, toque de bola, pá, pá, belíssimo passe do Veiga. Olha o gol aqui, vou colocar aqui para vocês. Belíssimo passe do Veiga, o Rony mergulha ali na água e tama. Rony de novo fazendo diferença. Um cara incansável, né? Um cara que eu falo, sempre costumo falar, para mim ele é índio. E golaço. Empatemos. A partir desse momento, o que que aconteceu? Corinthians desestabilizou. Perdeu o controle do jogo, Palmeiras dominando, tá. De repente, nós sobrando no jogo. Esse lance aqui para vocês. Vocês podem acompanhar na tela. Isso aqui para mim foi pênalti aqui no Brasil, na China, em qualquer lugar, extremamente pênalti, mas o juiz preferiu não dar. Beleza, vida que segue. E aí começamos a jogar. Esse campo embaçado forçou que nós às vezes fizéssemos algumas faltas precipitadas, né? Precipitadas não, necessárias. E essa falta aqui, ó, que o Gabriel Menino fez, ó, segurou aqui, ó, deu por trás, levou amarelo. E aí, como o jogo muito vulnerável, o que que o treinador fez? Sacou Gabriel Menino. E aí, onde é que o nosso time desandou? Porque o Jailson, cara, ele tem jogo que ele consegue ser mediano, mas na grande maioria ele não consegue suprir a necessidade ali de ataque, de preenchimento de meio campo. E para completar, entrou o Tuista, fazer a dupla ali, ó. Jailson, Tuista, misericórdia, só por Deus, né? Beleza. Corinthians voltou a dominar. Mesmo com os caras mais velhos, começou pressão, pressão. E eu, 40 minutos, eu falei, cara, esse jogo tinha que acabar, porque o jogo tá mais para lá, mais para cá. De repente, bola parada pro Corinthians, meu aplicativo, vup, gol. Cara, fiquei triste, meu coração, tu. Falei, gol, não é possível. Olhei pra televisão, a televisão tem o delay do aplicativo, né? Gol do Corinthians. A zaga bem postada, toda na frente da área, o Gil pegou mais de trás. Todo mundo na frente do Everton, ele pegou na bola, resbalou e mesmo assim acabou sendo gol, né? Mas assim, pontos positivos novamente, estamos invicto, né? Corinthians aí, e a nível de clássico, faz muito tempo que a gente não perde, né? Conseguimos fazer uma virada, tivemos tranquilidade e eu acredito que se o jogo tivesse sido em condições normais, o campo seco, nós teríamos ganhado tranquilamente. Teríamos conseguido aplicar nosso jogo em tempo integral e a vitória saía naturalmente, beleza? Mas assim, o que que você achou desse jogo? As mexidas que prejudicou? Não? A gente precisa de reforço? Parece que tá chegando o Andrei no Palmeiras aí, se não for fake news, né? Deixe seu comentário aqui, beleza? Se inscreve, deixa seu like e até a próxima, beleza? Forte abraço, obrigado, valeu!